caçava fustanho da mina, comprava livros. A gente vai conversar hoje sobre o filme A Conquista da Sibéria, que é um filme russo. Eu já comentei sobre vários filmes russos aqui no canal. Tem inclusive uma playlist. Eu falei sobre o Festival de Cinema Russo que teve ano passado. E tem chegado muitos filmes russos através do streaming pra gente, né? Então, você vai poder ver aí também nas imagens que eu vou colocar e na própria caixa de descrição aonde assistir esse filme. Eu assisti através de cabine online, com uma parceria com a A2 Filmes. E esse filme chegou aqui no Brasil recentemente, mas ele é um filme de 2019. No original ele chama Tobol, né? E ele vai contar. Esse vídeo não tem spoilers, tá? Então, assim, eu vou falar um pouquinho como é que foi a minha experiência assistindo esse filme. Uma coisa positiva, já digo a vocês, que quando eu assisto pelos streamings e tudo, esses filmes que não vão direto para cinema, e os da A2 também que eu tenho assistido, eles estão no idioma original, que eu particularmente gosto muito. Eu entendo que tem que ter a parte dublada. Cópias, né, dubladas também, enfim, mas eu não curto quando é a dublagem americana, né, e então vem a legendagem em português. Esse não, esse tá no idioma original, então não precisa se preocupar para quem também não curte isso. E ele vai contar aí a história de um jovem, né, chamado Ivan Demarin. Ele é um jovem oficial e ele é enviado lá para longe, na Sibéria, né, onde ele vai encontrar um amor. Né? Nessa ida dele, né, como oficial, ele vai encontrar esse amor e junto com o regimento dele, ele vai se ver arrastado por uma conspiração por príncipes locais que buscam ouro de Arcande. Bom, essa é a sinopse dele, na verdade. E bom, esses filmes assim que são muito, né, históricos e tal, a gente sempre quer saber mais quando a gente gosta, mesmo quando a gente não gosta. Uma coisa que eu acho nesse filme que ficou faltando foi mais didaticidade, mais didático, né? Porque a gente sabe pouquíssimo da história da Sibéria, eu pelo menos sei muito pouco. E no filme é para pessoa que já entende ou que já leu um livro a respeito. Porque não ensina muita coisa assim sobre o que que está acontecendo, por que que existe isso, qual foi a briga, sabe? Então, assim, é meio jogado assim de um jeito para quem já conhece. Então, isso é um ponto bem negativo. Um ponto positivo que eu achei é eu gostei do cenário. O cenário é maravilhoso, o figurino é sensacional. Eu gostei dos atores também. Não achei que os atores foram ruins. Às vezes esses filmes que não são tão conhecidos, né, os atores não estão aqui. Eu gostei muito deles. Os diálogos também eu achei bem interessante pro tipo de filme que é. Para quem curte, eu tenho certeza que vai gostar, vai querer mais informações, mas mesmo assim são diálogos ok, não tem nenhuma cena assim que tipo, ah, coisa ridícula, isso não aconteceria. É bem legal. Mas ficou faltando realmente aí essa mais explicações, né, para quem não entende muito da história da Sibéria. As locações e a fotografia, gente, é muito, muito bonito. Você fica assim querendo pausar para dar uma olhada, porque parece assim aquelas fotos de fundo, né, de Windows assim, de protetor de tela, porque realmente são imagens muito, muito bacanas. Bom, a gente vai ver não somente aí traição, tem cenas fortes sim, com abusos sexuais com mulheres, tem cenas de amor mesmo, assim, né, de pessoas. Vai misturar um pouco aquelas sagas épicas, né, que primeiro tem guerra, traição, depois amor. Então, assim, é um filme muito interessante, eu gostei muito, mas ficou faltando para mim realmente essa parte aí. De entender melhor por que que era isso, né? Por que que os oficiais eram enviados. Eu cheguei a entrar no IMDB, como eu sempre entro, e tem lá uma curiosidade de que realmente é baseada na história de dois oficiais, né, que existiram, que foi, não sei se isso é verdade, o Johann Renat e Birgitta, não sei o que lá, que foram pessoas reais e que foram pegos prisioneiros, né, na guerra lá. E aí, depois ele acabou, eles acabaram se alistando no exército russo, com a promessa de que, enfim, não seriam, as famílias não seriam assassinadas e tal. E eles eram, na verdade, da Suécia, eles não eram, russos, né? Enfim, eu não sei se essa história é verdade, foi o que eu achei pouquíssima informação. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês assistiram, têm interesse de assistir, não esquece de olhar aonde está passando. Vou agradecer mais uma vez a A2 por essa parceria. E é isso, A Conquista da Sibéria já está disponível para quem quiser conferir. Eu vou ficando por aqui. Um beijo grande. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.